Fala galera, o Andy aqui para mais um vídeo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Dessa vez estamos trazendo para vocês mais uma atualização, dessa vez no Minecraft Java, porém não é snapshot, tá? É pré-lançamento, exatamente. A Mojang decidiu essa semana, pelo que se parece, não lançar nenhum snapshot nem beta, certo? Não sei se vai ser alguma adição nova que eles estão tentando implementar, tá ligado? Mas enfim, primeiro pré-lançamento aí do Minecraft 1.19.4. A gente sabia que alguns snapshots atrás aí a gente receberia essa versão e eles começaram a implementar. Uma das mudanças, né, cara, importantes é que os mundos criados nas snapshots anteriores, né, 23W07A, não vão poder mais ser abertos nessa versão. Ou seja, você só vai poder abrir esses mundos aqui na versão específica, que no caso é esse snapshot aqui. Temos algumas mudanças meio que básicas, né, velho, relacionado aí, ó, ao encantamento, o brilho de encantamentos parentes ao inventário ficou mais visível. E outras coisas aqui, tá ligado, que eu considero meio mais ou menos que são mudanças meio básicas, tá ligado? Não tivemos nenhuma alteração assim, cara, chamativa, tá ligado? Só temos mudanças aqui relacionadas aqui, mano, a coisas básicas do Minecraft, alguns itens. Olha, foi adicionado um pacote de recurso integrado que aprimora o contraste dos elementos na interface do usuário. Tu sabe o que é isso, cara? Não, também não sei não. Enfim, mas é um pacote de recurso, pode dizer que é uma textura, né, velho? Se for dizendo assim. A gente vai estar olhando aqui esse recurso na tela de opções de acessibilidade quando a gente abriu aqui o meu Minecraft. Inclusive, tá aqui, ó, último snapshot, que no caso seria a última atualização, 1.19.4 pré-1. Bora clicar aqui, vai estar baixando. Enquanto isso, já deixa o seu like aí embaixo, se inscreve no canal. Sempre tô tentando trazer vídeos de Minecraft pra vocês, cara. Porém, tem semanas que não tem conteúdo muito bom pra estar trazendo, então resolvo não trazer, tá ligado? Ó, a tela de criação de novo mundo foi atualizada novamente. A aparência da barra de guias na tela de criar novo mundo foi atualizada. Então a gente vai ver isso aqui quando abrir o mundo pra gente, abrir o Minecraft de boa aqui pra gente, beleza? Mudanças técnicas, não comento. Wendy, você acha que vai sair beta pro Minecraft Bedrock essa semana? Acredito eu que não. Eu vi uma postagem até no Twitter, cara, onde aqui, no caso, como vocês podem ver, o Smokestack, ele meio que fez uma pergunta lá no chat, né, velho, do Discord do pessoal do Minecraft, perguntando se iria receber ou se vem receber aí snapshot hoje ou alguma beta do Minecraft, e eles botaram nada hoje. Então, geralmente, se não vem hoje, é bem provável de vir outro dia. Tá aqui o pré-lançamento, né, do Minecraft. Bora criar um novo mundo aqui, só pra eu ver se mudou alguma coisa. Ah, mudou sim aqui a nova tela aqui, né, velho, de interface, né, de criação de mundo. Isso aqui de cima ficou mais diferente. Antes aqui em cima era dessa cor aqui, ó, essa coisa básica aqui de opções do Minecraft. Agora mudou, tá como se fosse uma coloração de terra aqui no fundo. Eu gostei, achei interessante, né, coisas básicas mesmo. Temos aqui essa questão aqui de experimentos, tá? Básico também, não vou estar ativando. Vou estar criando um novo mundo aqui só para ver a questão de acessibilidade, que disseram que teria um novo tipo de pacote de recurso, que a gente vai estar dando aquela olhada lá, só mesmo isso mesmo, cara. Mundo criado, chunks carregando, inclusive deixa eu até abaixar as chunks, que foi para 15, tava testando outras paradas aqui. Mas bora vir, cara, aqui em acessibilidade, que no caso estaria aqui, ó, high contrast, ou alguma coisa com contraste, alto contraste, né, velho. A gente clicando aqui, meio que vai estar dando uma textura melhor aqui, como vocês podem ver, ó. Uma textura diferente do jogo, bem diferente mesmo, cara. Aqui mesmo no survival não muda nada, mas questão aqui de textura aqui da interface mesmo, né, velho? Das opções por aqui muda totalmente, ó. Olha que viagem, mano. Essa aqui é uma das mudanças que temos aqui nessa versão. Então vale aí, apenas se você quiser jogar com isso aqui, você joga. Se você não quiser, é só você estar modificando mesmo. Vem aqui em acessibilidade e muda isso aqui, tá ligado? Eu gostei, achei diferente, então vale a pena eu estar deixando aqui por enquanto, né? Como eu falei pra vocês, é uma atualização da 1.19.4, onde vem aqui com coisas básicas aí de correção de bugs e mudanças básicas também. Se você tiver interesse nessa G-Log, ela vai estar aqui na descrição. E basicamente é isso, cara. É nóis. Até o próximo vídeo. Beijo no coração, falou e fui!